Chegada do Fabra lá pelo lado, aos trancos e barrancos, ganhou, chegou, Tevez! Gol! Gol! Carlitos Tevez pro Boca! Pra levantar a bomboneira! Pra levantar o torcedor chinês! 27 segundo tempo! Na força, na vontade, na raça pelo lado esquerdo! O Fabra ganhou! Rolada do Vidia! Soltou a panca o Tevez! O Brown ainda tocou na bola, ela morre no fundo do gol! Carlitos! Um Boca 0, Gimnasia! Fernando Martins! Hamilton, que gol do Tevez!